Dicono di te cose incredibili, parlano di te ormai da secoli, quando il cuore ha un po' di nostalgia è solo di te. Dritta tra le lacrime che scendono, lì davanti a un legno dove uccidono, sei rimasta ferma a dire ancora una volta il tuo sì. Dimmi come hai fatto a stare, dimmi come hai fatto a stare lì, davanti al figlio tuo che muore. Dimmi come hai fatto a stare, dimmi come hai fatto a stare lì, madre di Dio, per noi una follia d'amore, fiore di un colore indescrivibile, piena di virtù eppure semplice. Se nel cuore nasce la speranza, è solo per te. Vita che la vita hai fatto nascere, nel dolore l'hai saputo perdere. Donna tra le donne del tuo tempo, rimani con me. Dimmi che sei ancora adesso, dimmi che sei ancora adesso qui. Dimmi che sei ancora adesso, dimmi che sei ancora adesso qui, madre di Dio, aiutaci ad amare come te. Ficha técnica, direção e coordenação geral, Geovane Vitorino. Assistência de direção, Tyler Felipe. Roteirista e coordenação, Naima Vilor. Adaptado o texto original da Bíblia, Ave Maria. Ação de coreografia, professora Rose Araújo. Cenografia, cenário. Gravação, estúdio Mega Show. Fotografia, Matheus Medeiros. Filmagem, LC Produções. Transmissão via stream, TV Tropicana. Som e iluminação, R1 Sonorização e Iluminação. Coordenação de produção, João Vitor. Coordenação de figurino, Yara Alani. Coordenação de Logística e Infraestrutura, Ítalo Gorgonho. Coordenação de Lanchonete, Naima Vilor. Esse espetáculo é em memória dos atores Alessandro Silva, Arnaud, Júnior Mijão, Maiara, Rafael Silva e Wilton Medeiros.
Maquiagem, Agila Machado, David Bruno, Yasmin Nóbrega, Jéssica Santana, equipe de produção, Alessiane Medeiros, Daniel Gabriel, Diego Produções, Isabel Duarte, Ismael Rocha, Ítalo Gustavo, Jailson Duarte, Léo Lira, Maís Araújo, Michel Silva, Samara de Lima e Victor Almeida, Lanchonete, Fran Ângela, Geisa Vilor, Jéssica Maiara, Mari Almeida, Rosângela Ribeiro e Vanice Silva. Patrocinadores: Secretaria de Estado da Cultura, Secult, Governo do Estado da Paraíba, Somos Todo Paraíba, Lei Paulo Gustavo, edital da categoria Realização do Projeto Sociocultural, Ministério da Cultura, MIC, Governo Federal, Brasil, União e Reconstrução, Prefeitura Municipal de João Pessoa, Cidade que Cuida, FUNJOP, Fundação Cultural de João Pessoa, através do edital de montagens de espetáculos para as Paixões de Cristo 2024. Apoio Cultural, Britos Hot Dog, Circuito do Corpo, Clima Ar, Ar-Condicionados, Copil e Personalizados, Crisol Floricultura, Deputado Estadual Michel Bruno, Eurípides Leal, Fogão Sertanejo, Gino Pet, Goiamundo Nininho, Império das Fraldas JP, Kleber Geraldo, Loja Confeita Mais, Patrícia Armarinho, Realize Recepções e Rosa Lira, Sigtel Telecom, Vanderlei Material de Construção. Elenco por ordem alfabética: Alice Neves, Ana Fernandes, Bárbara Suênia, Davi Mito, Diego Guimarães, Douglas Vasconcelos, Euclides Neto, Evandro Medeiros, Evânia Medeiros, Felipe Cruz, Gabriel Aguiar, Gabriel Carneiro, Geovane Vitoriano, Helpe Oliveira, Henrique Alves, Jéssica Raíssa, João Rafael, Josemi Batista, Josinalda Alves, Júnior César, Lara Falcão, Larissa Nicole, Laíssa Oliveira, Leonardo Júnior, Lincoln Paulo, Lindenberg Bronzeado, Lívia Paiva, Luísa Paiva, Mike Wesley, Márcio Augusto, Marcos Salles, Matheus Aguiar, Matheus Vitorino, Maicon Vander, Michele Roberta, Odailma Souza, Pedro Vinícius, Renata Freire, Rodrigo Bernardino, Rosalva Ana, Thalita Aguiar, o Alisson Santos, Corpo de Balé, Almi Filho, Alice Maria, Fernanda Kelly, Fabrícia Evelyn, Gabriele Soares, Jade Vitória, Monalisa Kemmer, Michele Barbosa, Naubert Silva, Patrícia Emily, Rúbia Maria, Sofia Kemmer, Suênia Chianca, Vitória Helena, Yasmin Noêmia e Wendel Cavalcante. Músicos e cantores: Jéssica Trindade, Luciano Nobre, Naíma Vilor e Berg Silveira. Agradecimentos à CEINFRA, Secretaria de Infraestrutura do município de João Pessoa, Enlu, Seman, Guarda Municipal, 5º Batalhão de Polícia Militar do Estado da Paraíba. Agradecimentos especiais à Escola Municipal Padre Leonel da Franca,
e através de suas gestoras Angelita e Gorete, e a todos os servidores da casa que nos proporcionaram e apoiaram nosso trabalho com carinho no trabalho de evangelização. Registrando a presença do presidente da FUNJOP, professor Marcos Alves. A Cenários Produções Artísticas agradece a todos que prestigiam nosso espetáculo, celebrando os 25 anos. A todos, um excelente espetáculo. No princípio dos tempos, tudo era Deus. E do barro da terra, o Senhor Deus criou o homem. Insuflou em suas narinas um sopro de vida. Mas o homem, expulso do paraíso, cobriu um mundo de trevas. Deus, compadecido pelo sofrimento dos seus, se fez carne para que houvesse luz no mundo novamente. Haja luz! Através de Jesus. Quantas vezes no mundo mais mulheres sofrem, sem voz, sem respeito, sem direitos, são apontadas pela sua cor, pela sua raça, pelo seu gênero, pelos seus atos e por muitas vezes são julgadas pelo que acreditam. Quando aqueles que apontam vão reconhecer que sem a força da mulher não teriam nascido.
não estariam aqui. As mães sofrem ao gerar e dar à luz aos seus filhos. Mães que não podem carregar seus filhos no ventre, mas que os geram em seu coração. Muitas vezes sozinhas, abandonadas, humilhadas, perde seus filhos para a maldade traiçoeira, injustiça e egoísmo da humanidade e os males que a cercam, caminhos sombrios das dependências, da fome e da miséria. Mulheres, assim como eu, que sofri calada, aceitando o destino santo reservado para o meu filho. Meu nome é Maria, filha amada de Ana e Joaquim, e mãe de Jesus, o Filho de Deus. Meu Deus, eis aqui a vossa serva, faça-se em mim segundo a tua vontade. Maria, tu sabias que o bebê andaria sobre as águas. Será que tu sabias que o teu filho salvaria os nossos filhos? Tu sabias que o teu menino viria nos recriar, e que o filho a quem tu deste a luz te faria mãe do mundo. Maria, tu sabias que o teu bebê faria os cegos verem. Será que tu sabias que o teu filho a tempestade acalmaria? Tu sabias que o teu menino era a verdadeira luz. E ao beijar teu bebezinho, beijavas o próprio Deus. Maria, tu sabias? Acaso tu sabias? Será que tu sabias? Maria, tu sabias? Acaso tu sabias? Será que tu sabias? Cegos verão, surdos ouvirão, e os mortos reviverão. Dos coxos saltarão, e os mudos cantarão, os louvores do Cordeiro. Maria, tu sabias que o teu menino criou os céus e a terra. Acaso tu sabias que o teu bebê governará as nações? Tu sabias que o teu filho era o Cordeiro Santo de Deus. E a criança em teus braços era o grande Eu Sou. Acaso tu sabias? Será que tu sabias? Maria, tu sabias? Acaso tu sabias? Será que tu sabias? Maria, tu sabias? Nunca fomos uma família com posses, mas com o nosso jeito simples, temos em nosso lar as bênçãos de Deus.
com tantos pedidos de abrigo negados a José, meu esposo, em Belém, e após uma longa e dolorosa travessia, no estábulo, dei à luz ao meu pequeno. Mesmo sabendo que o nosso bebê representava a esperança viva para os povos de várias nações, para mim, naquele momento, ele era apenas o meu filhinho, pequeno e frágil, que apenas precisava do meu cuidado, amor e proteção. Meu querido Jesus, desde o momento em que te segurei em meus braços, pela primeira vez, meu coração transbordou de um amor que jamais imaginei ser possível. Ah, como eu te amei. Amei até o fim. Após completados os 8 dias da circuncisão, lhe demos o nome de Jesus, assim como fora revelado a José em sonho por o anjo do Senhor. O levamos o nosso menino ao templo para a cerimônia da purificação e apresentação, tradição esta que vinha desde as promessas de aliança feita por Deus com nosso pai Abraão. Havia ali um ancião chamado Simeão, onde nele habitava o Espírito Santo. Ele veio ao nosso encontro para ver e fazer se cumprir as profecias que lhe foram reveladas por Deus. Senhor, pode deixar teu servo ir em paz, pois agora, segundo a vossa palavra, meus olhos puderam ver a salvação e o que preparaste para todos os povos, a luz para iluminar o futuro de todas as nações. Esta criança veio representar glória ao vosso povo de Israel. Este menino tem em seu destino a responsabilidade da queda e de seu erguimento para muitos homens em Israel, e sua vinda provocará contradições a fim de serem revelados os pensamentos de muitos corações. E a ti, mulher, uma espada traspassará a tua alma. A partir daí serão revelados pensamentos em muitos corações. Ouro, incenso e mirra, presentes esses oferecidos ao meu filho por 3 reis do Oriente, que seguiram a estrela que os guiava até uma terra distante, atrás de esperança e salvação. Após esta visita, e sabendo que um pequeno rei nasceu em Belém, Herodes ficou furioso e preocupado, e toda Jerusalém com ele. Essa notícia poderia ser a causa da ruína de seu reino. Rei Herodes tramou um plano para acabar definitivamente com a ameaça de um novo rei tomar o seu poder. Acorda, Maria, depressa! José, o que te aflige? Ainda é cedo. Maria, temos que ir embora o mais rápido possível. Deus nos mandou avisar que Herodes está muito ofendido com o nascimento do nosso bebê e o quer morto. Vamos, José, vamos rápido. Fugimos rapidamente para o Egito, sob a proteção e ordem de Deus. Meus filhos amados, a dor de saber que desejavam a morte de meu filho era intragável. Desejavam matar a salvação do mundo. A distância daquela travessia não me afligia, mas a vontade dos perseguidores de ver meu filho inocente e morto me apertava a alma. Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Por
quê, meu Deus? Meu pequenino! Tão cruéis! Ah, homens cruéis! Eu senti a alegria de ter meu menino vivo e seguro em meus braços, mas ao mesmo tempo sentia pela aflição de tantas outras mães que perderam seus filhos pela crueldade e ganância dos homens. Um dia, como todos os anos, subimos a Jerusalém para a festa da Páscoa. Jesus tinha apenas 12 anos, mas lá em seu coração, ele sabia que o Pai do Céu havia reservado algo muito grandioso para o seu destino. Após a festa, estávamos voltando com a caravana e nosso filho vinha com os seus companheiros de comitiva. Mas passado um dia e meio, não avistamos Jesus dentre eles. E logo tínhamos percebido que havíamos perdido nosso menino. Jesus! Jesus! Você viu meu filho? Ele tem 12 anos e se perdeu da caravana. Perdão, senhor. Por acaso o senhor não viu um menino perdido vagando sozinho? É meu filho Jesus. Infelizmente, eu não vi por conta da festa e muita gente na cidade. Você tem que ter cuidado com seu filho. Meu Deus! Onde estará o meu filho? Jesus está ali, José, no templo. Jesus, tome mais cuidado. Poderia ter acontecido alguma coisa com você. Meu filho, não suma assim. Eu e seu pai estávamos muito preocupados. Por que vocês estão me procurando? Já deveriam saber que eu estava na casa de meu pai. Meu filho, enquanto você for menor, deve obediência a nós. Vamos. As palavras de Simeão nunca saíram de minha mente. Voltamos para nossa casa em Nazaré. E lá vimos nosso pequeno crescer, forte e inteligente. Agraciado por Deus e obediente a mim e a José. Meu querido José, fez de Jesus o seu filho, deu-lhe uma profissão e cuidou de mim e do nosso menino até o fim. Arrependai-vos dos seus pecados, os imundos e os impuros, fazei penitência, pois o reino de Deus está por vir. Olhem, o machado já está posto à raiz das árvores. Toda aquela que não der bons frutos será cortada e lançada ao fogo. És tu o Messias prometido que veio a nós trazer a salvação? Eu apenas sou o mensageiro. Batizo em nome de Deus. O pequeno milagre que estremeceu de alegria no ventre de minha prima amada, Isabel. Ele desempenhava muito bem sua missão. Ele proclamava a vinda da esperança de salvação para o mundo. João era um homem de temperamento forte e temente a Deus. Vivia com o propósito da verdade e da conversão. Ele era a voz que clamava no deserto. Envolto de peles de animais, se alimentava de insetos e mel silvestre. Tudo que lhe era proporcionado pelo Altíssimo. Pessoas de todos os lugares vinham para se confessar e ser batizados. Viviam em busca de melhoria e salvação. E só és tu, o tal Messias prometido? Estamos esperando há tanto tempo o resgate desse sofrimento. Raça de víboras, serpentes traiçoeiras,
Quem vos ensinou a fugir da cólera vindoura? Dai, pois, frutos de verdadeira penitência. Pois eu vos digo, Deus é tão poderoso para fazer até mesmo destas pedras os filhos de Abraão. Eu vos batizo com água, em sinal de arrependimento, mas aquele que virá depois de mim é mais poderoso do que eu. Ele vos batizará com o fogo do Espírito Santo. E quando ele vier, não serei digno de nem de descalçá-lo. Meu filho, quando sentiu o chamado de seu pai, procurou João para receber o batismo. João, batiza-me. Eu que devo ser batizado por ti e tu vens a mim? Assim que deve ser feito, João, para que possam ser cumpridos os planos de meu pai. Com essas águas límpidas deste rio, eu vos batizo. Este é meu filho muito amado, que ponho minha confiança. Quem és tu? E por que me atormentas? Se és filho de Deus, dizei que essas pedras se transformem em pães. Sacia tua fome e as dos filhos de teu pai. Está escrito, não só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. Vamos, vamos, Jesus. Venha ver tudo aqui de si. Olha, Jesus, vê a criação maravilhosa do seu pai. Observa bem como ele a criou autodestrutiva. Invadiram nosso lar e me arrancaram dali. Foi simples assim. Assim como tantos outros jovens, fui arrastada pelos horrores da guerra, pela mera condição de juventude, pela revolta contra um regime que me oprimia. Os golpes começaram antes mesmo de chegar ao local do interrogatório. Perguntas cruéis cortavam o ar. Quantos soldados você abateu? Que armas você empunhou? Os gritos ecoavam, rudes e cruéis. Era insuportável. Nos primeiros interrogatórios, os golpes se intensificaram, transformando-se em tortura com varas de metal. Minha pele guarda as marcas dessa atrocidade, as queimaduras, as doenças, o estupro que me dilacerou. Perdi minha pátria, minha identidade, minha dignidade, acusada por crimes que jamais cometi, simplesmente por não professar a fé no Deus que eles impõem sobre nós. Fui alinhada diante de um muro, junto de mais de 100 almas semelhantes à minha. Para eles, éramos apenas números, a serem eliminados, desprovidos de voz, despidos da humanidade. Tudo isso é culpa desse Deus aqui. E por seu nome, guerras são travadas, inocentes são sacrificados. Eu não existo! Eles não me escutam! Para que vim ao mundo? Para que mesmo, Deus? A minha mãe diz que eu sou o presente de Deus para ela. O meu pai concorda. Mas na realidade, eles sempre fazem questão de me deixar falando sozinho. Por qualquer mera distração. Viagens, celular, vida social. E eu? Eles não me escutam. Eles nunca me veem. Eles sempre fingem que eu não existo. Que Deus é esse?
Que Deus é esse? Que me soltou no mundo com os meus pais e nem me dão atenção. Ele não merece o meu respeito. É sim. Essa é a solução. Já tenho a solução dos meus problemas. Deus e os meus pais nem esperam por isso. Aí, eles vão saber. Eu existo. E só assim, terei a atenção deles. Então, Jesus, se és filho de Deus, lança-te daqui do alto, pois está escrito, e ele dará aos seus anjos ordem para te salvar, proteger, carregando em seus braços com cuidado, para não machucares os teus pés sob pedra alguma. Também está escrito, não tentarás o Senhor teu Deus. Jesus, oi. Aqui estão todos os reinos do mundo, cheios de desejos, cobiça, beleza, vontades. Hoje, quem domina todas as criaturas que vivem lá embaixo, sou eu, e eu vou te provar isso. Perfeita! Ah, eu nunca estava perfeita. Fiz tudo pra me sentir bonita. Linda! Não, perfeita! Melhores roupas, melhores joias, melhores fotos, melhores postagens, melhores amigos, vários seguidores, muita gente me achando perfeita. Mas eu nunca estava perfeita. Por que tu não me fez perfeita, Deus? E é tudo culpa sua, não é minha. Investi muito nas minhas vaidades. Horas e horas de exercícios. E pra quê? Se eu nunca estava satisfeita, nunca me sentia feliz. Até que em mais uma tentativa de melhorar, numa simples troca de favores, não resisti. Morri. Ali mesmo, sozinha, abandonada em uma mesa de cirurgia, em uma clínica vagabunda. E a culpa, é claro, é toda sua, Deus! Eu era jovem, festeira e tinha sede por aventuras. Curtia minha vida como se não houvesse o amanhã. Não era uma simples gripe que poderia me prender em casa. Minha mãe pediu, mas nem mesmo a voz de Deus seria capaz de me deter naquela noite. Fui à festa, me diverti, me entreguei aos prazeres da vida, sem pensar nas consequências. Bebi além da conta e me entreguei ao frenesi da noite. Mas um dia, senti que o ar me faltou. Uma tosse sufocante. Dirigi-me a uma UPA, mas tudo estava fechado, como se uma nova peste tivesse assolado o mundo. Escassez de medicamentos, de alimentos. E eu me questionava, como Deus podia permitir que tantos de seus filhos sofressem assim? Como? Eu não seria mais uma sucumbi. Cheguei ao hospital. Esperei por horas, sob um sol escaldante, sofrendo com fome e falta de ar. Uau! Finalmente, o meu nome foi chamado. Mas o médico mal me olhou. Apenas gritou, ala vermelha, Covid! Despida de tudo. Documentos, dignidade. Isolada do mundo exterior. Abandonada à minha própria sorte. Sirenes, luzes, a morte pairava ao meu redor.
Como Deus podia me abandonar assim? Na segunda noite na UTI, eu sabia que eu não estava bem. Os médicos me sedaram. Me prometeram tudo. Eu logo acordaria. Eu voltaria para minha casa, para minha mãe. Mas eu fui mergulhada em um sono profundo. Virada de cabeça para baixo, me sentindo apenas uma peça na mão daqueles médicos que nem me olharam. E tu, Deus, tu não fizeste nada por mim. Só o som incessante dos monitores anunciando a morte. Hora após hora, um médico parado ali diante da minha cama, afirmando que não havia mais esperança. E no meu íntimo, eu clamava por vida. Mas às 3 horas da manhã, mais um último som. E tudo se apagou. Nem mesmo identificação, nem velório, nem despedidas. Tu me roubaste o ar, Deus! Sem piedade! Por quê? Tudo culpa sua! Sua, Deus! A minha vida, o meu ar, teve fim! Por quê? Ele era o amor da minha vida e o santo intercessor que o trouxe para mim. Não foi nenhum da igreja, não. Foram as redes sociais mesmo. Quem iria imaginar que eu ia conhecer o homem da minha vida pelo celular? A minha mãe se revoltou contra mim, me amaldiçoou e ao meu relacionamento com ele. Ela sempre me dizia que, na internet, não é lugar de encontrar um homem bom. Lugar de homem bom é na igreja. Errada estava ela. Ele era perfeito. Ele sempre se preocupava comigo, com os meus horários de sair e chegar em casa, com as roupas que eu vestia, se estavam muito curtas ou chamativas, e até o batom que eu usava. Vermelho era demais para mim. Nem pensar. Tínhamos uma festa e eu fui causando. Coloquei um vestido lindo de marca. Ele me esperou lá. Quando cheguei na festa, estava linda e todos pararam para me ver, inclusive o meu amor. Só que ao contrário de todos, ele estava com uma feição de raiva no olhar. Passou a festa toda estranho. Eu bebi, curti a festa, dancei com quem eu pude e ele calado. Fomos embora. Quando cheguei em casa, tudo veio à tona. Ele me estuprou, me bateu como nunca tinha acontecido. E olhava nos meus olhos dizendo, você é só minha. Eu apenas implorei, pelo amor de Deus. Mas sem resposta, fui perdendo minha vida, junto com meu ar. E Deus, ele nunca se esforçou para me ajudar. Todo esse poder que tenho sobre o destino deles, te darei. Apenas peço que se ajoelhes diante de mim. E me adores. Vamos, Jesus! Afasta-te, Satanás! Pois está escrito, só servirás e adorarás ao Senhor teu Deus. Depois de 40 dias de penar, longe de casa, meu filho retorna ao lar. Não sozinho. Simão e André, os primeiros dos 12. Por que me seguem? E o que procurais? Vimos um espírito em forma de pomba repousar sobre ti. Queremos estar contigo. Então segue-me. Mãe! Meu filho! Que bom que você voltou. E por que demorastes tanto? Não sabia onde tu estavas, Jesus. Mãe, eu tenho que viver tudo isso, assim como disse meu pai. Mas agora, estou aqui, como sempre estive.
E estes? Quem são? Este é Simão, e será chamado de Cefas. E este é André, seu irmão. Amigos teus são meus filhos também. Pois bem, vão se preparar. Ponham-se prontos, que o casamento já vai começar. Meu filho, acabou o vinho e nem está na metade da festa. O que posso fazer sobre isso, mãe? Lembra-te que ainda não é chegada a minha hora. Vocês, fazei tudo o que ele vos ordenar. Encham aquelas talhas de água. Tire um pouco e leve para o seu mestre provar. Se o agradar, sirva-o. Vinho da melhor qualidade! Sirva-o! É costume servir primeiro o vinho bom. E depois, quando os convidados já estão quase embriagados, servir o menos bom. Mas tu deixaste o melhor pro final. A fama de meu filho se espalhou rápido em todas as regiões. Eram multidões que se juntavam para ouvi-lo pregar. Naquele dia, meu filho subiu ao monte com seus 12 discípulos. Eram eles: Simão, a quem deu o nome de Pedro, Tiago e João, filhos de Zebedeu, aos quais deu o nome de Boanerges, que quer dizer filhos do trovão, André, Filipe, Bartolomeu, Mateus, Tomé, Tiago, filho de Alfeu, Tadeu, Simão o Cananeu e Judas Iscariotes, aquele que depois o iria trair. Jesus tinha transformado pescadores comuns em pescadores de almas para o reino de seu Pai, homens do mundo em anunciadores do Evangelho. Rabi, todos te procuram. Eu estava aqui rezando esse tempo todo. Há uma multidão à tua espera. Estava a conversar com meu pai. Diga a todos que venham. Eu preciso falar.
Bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que choram, porque eles serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque eles herdarão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque eles serão fartos. Bem-aventurados os misericordiosos, porque eles alcançarão a misericórdia. Deixai vir a mim todos os pequenos, pois só os limpos de coração verão a Deus. Bem-aventurados os pacificadores, porque eles serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que sofrem perseguição por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós, quando vos injuriarem e perseguirem, e mentindo, disserem todo o mal contra vós por minha causa. Exultai e alegrai-vos, porque é grande o vosso galardão nos céus, porque assim perseguiram os profetas que foram antes de vós. Mestre, há muitos dias que esse povo te segue e te espera, mas estão cansados e famintos. Não há comida suficiente para todos. Recolhei junto ao povo os alimentos que possuírem e tragam para mim. Mestre, recolhemos tudo o que eles tinham, mas apenas conseguimos 5 pães e 2 peixes. O que faremos agora? Trazei-o aqui. Rabi, como alimentaremos? São 5.000 homens, sem contar as crianças e as mulheres. Isso é loucura. Homem de pouca fé, fazei o que eu vos disse e vereis as maravilhas de meu pai. E vós, meus discípulos, bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Alegrai-vos e exultai, porque será grande a vossa recompensa nos céus, pois assim perseguiram os profetas que vieram antes de vós. Vós sois o sal da terra. Se o sal perde o sabor, com que lhe será restituído o sabor? Para nada mais serve, senão ser lançado fora e calcado pelos homens. Vós sois a luz do mundo. Assim brilhe vossa luz diante dos homens, para que vejam vossas boas obras e glorifique vosso Pai que estás nos céus. Jesus, filho de Davi, tende piedade de nós. Jesus, filho de Davi, tende piedade de nós. O que quer que eu faça? Que os nossos olhos se abram, para que possamos ver as maravilhas do Senhor. Eu vejo muita gente, vejo as árvores, os pássaros e o céu. Obrigado, mestre. Bem-aventurados os que não viram e creram. Milagre! Deixo-vos mais um ensinamento. Em vossas orações, não aumentais as palavras como os pagãos, pois o vosso Pai sabe muito bem o que há no coração de cada um. Rezeis assim: Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje.
perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aos que nos ofenderam. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Assim que meu filho terminou de pregar para as multidões, aproximou-se dele um leproso. Naquela época, doença que se acreditava ser contagiosa. Estes viviam sozinhos, abandonados. Morriam sem assistência. Deus do céu, peço-te por todas as pessoas que sofrem, acometidos por diversas enfermidades, por não saberem as que possui. Rogo também pelos que vivem nos leitos dos hospitais ou até em seus corredores, sem vaga para atendimento. Te suplico, Senhor, pelos que sofrem, perdidos em sua mente, pela falta de compreensão de quem os rodeia. Olha pelos teus filhos, Pai. Cura-me, limpa meu corpo se tu queres. Eu quero então, sede curado. Não diz a ninguém, vai, mostra-te apenas ao sacerdote. Ficais em silêncio. Quanto a isso, oferece tua cura em sacrifício a Moisés. Mestre, não trago boas notícias. Teu primo João foi preso e se encontra nos porões no palácio de Herodes. Pobre João, quantos ainda serão sacrificados em nome do meu pai? Pedro, reúna os outros e consiga mantimentos para a viagem a Jerusalém. Um dia uma família procura meu filho, acompanhado de um soldado romano. Ele tinha prendido uma mulher que aparentemente estava sob o domínio de um espírito mau. Aquela mulher era Madalena, uma discípula muito querida por meu filho. Pela sua obediência e servidão, ela o seguiu até o fim. Foi fiel em seu primeiro encontro com Jesus, ela lhe suplica por libertação. Por que me atormentas? Pare imediatamente. Por favor, me liberte. Ela é minha, Jesus! Tu não tens poder sobre ela! Espíritos imundos, eu os ordeno, saiam dela agora! Obrigada, muito obrigada. Eu estava perdida na escuridão. Agora eu posso ser livre. Bendito és tu, Jesus, que veio em nome do Senhor. Jesus, passando pela Samaria, chegou a um local chamado Sicar, junto das terras que Jacó dera a seu filho José. Lá nessas terras, existia um poço, o Poço de Jacó. Viviam nestas terras os samaritanos. Eles e os judeus se odiavam. Meu Deus, perdão pelo meu povo, pela intolerância e por tantas guerras provocadas pelos homens, que utilizando de seu nome, causaram sofrimento a tantas pessoas. Jesus, já cansado da viagem, por volta de meio-dia, sentou-se à beira do poço sozinho, quando uma samaritana ao poço veio tirar água. Dai-me de beber. Como vós, sendo um judeu, pede de beber a mim, logo eu que sou uma samaritana.
judeus e samaritanos se odeiam. Se a vós fostes revelado quem vos pede água, vós é quem pediria a ele de beber, e ele lhe daria a água viva. Tu não tens nenhum vasilhame, e o poço é fundo. De onde vem essa água viva? Sois vós maior que nosso pai Jacó, que nos deixou esse poço? Ele tem servido a muitas gerações. Todo aquele que beber da água que vem deste poço sempre retornará a ter sede. Mas com a água que eu lhe ofereço, nunca mais terá sede, pois ela é fonte da vida eterna. Então, Senhor, dá-me desta água viva. Um banquete grandioso com muita música, dança e bebida. Todos se fartavam. Era aniversário de Herodes. Então todos dos mais altos níveis vieram para o palácio, para lhe ofertar presentes, enquanto a população morria de fome e de tristeza. Herodes era um homem severo, que vivia rodeado de luxúria. Seu casamento com Herodíades era uma farsa. Pobre João pagou com sua vida por todas as acusações que fez. Bem-vindos ao Palácio de Herodes. Vim para a Páscoa e ofereço esta festa aos meus amigos de Jerusalém. Vinho! Marido, meu rei, a vossa festa está repleta do que há de melhor. Os vossos convidados bebem e comem, e não faltam músicas e danças. Sei que não poderia deixar de lhe presentear também. Aceite esta humilde lembrança. O que queres de mim, víbora traiçoeira? Em teu sorriso, em teus lábios, correm o fel mais amargo. Dizes logo o que queres. Aqui, nas masmorras do palácio, tem um verme que faz questão de gritar aos quatro ventos que sou uma prostituta e tu és um adúltero. Afirma que somos uma farsa. Escutas isso?
Pois eu não escuto Natinha. O único presente vindo de ti que pode me satisfazer é tu pedir a Salomé que dance para mim. Tenho um desejo em tê-la comigo. E tu sabes que tua filha não te negará nada. Tudo bem, meu marido. Se assim ordenais, Salomé, Salomé, venha! Já que satisfiz o teu desejo, posso lhe pedir uma coisa, meu rei? Podes me pedir o que quiseres. Tudo que tenho está em tuas mãos. Pedes logo, pedes. Tem certeza? Desejo então que traga-me em uma bandeja de prata a cabeça do difamador de minha mãe. Agora! Cumprirei o que prometi. Tragam a cabeça de João Batista e a entreguem a Salomé. Este é o seu desejo.
Senhores! Acabou a festa! Na cidade de Jericó, o chefe dos cobradores de impostos, chamado Zaqueu, clama pela atenção de meu filho na copa de uma figueira. Jesus, filho de Davi! Jesus, olha para mim! Desça e prepara-te, pois hoje devo pousar em tua casa. Comer e pousar na casa de um cobrador de impostos? Olha mesmo, ele ia ficar na casa de quem rouba o sustento de todos. Hoje minha casa está em festa. Terei a honra de recebê-lo. Senhor, desculpa-me. Doarei metade dos meus bens aos pobres. E se tiver roubado alguém, restituirei 4 vezes mais. Hoje entrou a salvação em tua casa. Também és filho de Abraão, pois o Filho do Homem veio procurar o que estava perdido. Mestre, perdoa-me. Tire essa mulher impura dessa casa. Se este fosse um profeta de verdade, não permitiria que algo assim acontecesse. Mestre, perdoa-me. A vergonha me faz chorar. Estou aqui. Trago amargura no olhar. A vergonha me faz chorar. Estou aqui. Me julgam sem me entender pelo que fiz. Trago as marcas do desprezo e humilhação. Pedras querem me ferir, perdoa-me. Estou aqui. Estou aqui. Estou aqui. Filha, eu não te julguei. Ninguém aqui nunca será capaz de te julgar. E a voz tem algo a dizer. Um credor tinha 2 devedores. Um lhe devia 500 denários e o outro 50. Não tendo eles com que pagar, perdoou a ambos a sua dívida. Qual deles o amará mais? Aquele que mais o devia? Segues o exemplo desta mulher. Estive em tua casa. Não me deste água para lavar os pés. Esta, com suas lágrimas, lavou os meus pés e enxugou-os com seus cabelos. Tu não me deste nenhum afago. E esta não parou de beijar-me os pés. Por isso eu te digo, os seus pecados lhe foram perdoados, porque ela tem demonstrado muito amor. Mas ao que pouco se perdoa, pouco ama. Vá em paz, minha filha, pois tua fé te salvou. Não tornes a pecar mais. Aproximava-se da Páscoa, festa que se celebrava o pão sem fermento. Meu filho fora recebido com muita festa e alegria. O povo jogava suas vestes, fazendo um tapete e o saudando, com cânticos de glória. Hosana nas alturas, seja bem-vindo nosso rei. Hosana ao filho de Davi! Bendito que vem em nome do Senhor! Hosana nas alturas!
Enquanto alguns glorificavam a entrada do meu filho em Jerusalém, outros tramavam a sua morte. Estás vendo só? Temos que acabar logo com isso. Olha a quantidade de seguidores que esse falso profeta tem. Calma, homem. É apenas um carpinteiro em cima de um burrico. Nunca será risco para nós. Estou te alertando. Temos que fazer algo urgente. Jesus chega ao templo e se decepciona com o que ele havia se transformado. Tâmaras, tâmaras fresquinhas, doces e deliciosas, apenas 2 dinários. Incenso da melhor qualidade, olha o incenso! Tenho aqui animais, pombos, galinhas, cabritos e cordeiros, tudo para a sua oferta ser mais honrada. Saiam! Saiam daqui, imundos! Não façam da casa do meu pai um comércio! Com que autoridades fazem isto? Eu também vou te perguntar uma coisa. Se me responderes, também lhe responderei. O batismo de João vinha do céu ou dos homens? Se dissermos que é do céu, ele perguntará por que não acreditamos. E se dissermos que vem dos homens, o povo nos julgará e nos apedrejará, pois creem que João era um profeta. Não sabemos de onde vinha. Então não lhes devo satisfação de onde vem minha autoridade. Havia um homem que plantou uma vinha, deixando sob responsabilidade de alguns vinhateiros. Ausentou-se por muito tempo para uma terra distante. Chegada a hora da colheita, enviou um servo aos vinhateiros para que lhe dessem do produto da vinha. Estes o espancaram e ele retornou sem nada. Mais uma vez, tornaram a mandar mais. A pedra que os edificadores rejeitaram tornou-se a pedra angular? Tudo que cair sobre esta pedra ficará despedaçado. E sobre quem ela cair, este será esmagado. Este é o herdeiro, matemo-lo, para que se torne nossa vinha. E o assassinaram. O que fará agora o dono da vinha? Virá e exterminará estes vinhateiros, e dará a vinha a outros. A estas palavras disseram, que Deus não o permita. O que eu quero que saibam, meus amados? A pedra que os edificadores rejeitaram tornou-se a pedra angular? Tudo que cair sobre esta pedra ficará despedaçado. E sobre quem ela cair, este será esmagado. Os príncipes dos sacerdotes ficaram furiosos. Sua vontade era prender meu filho naquela hora. Mas eles temiam a reação do povo. Ficaram então o espiando através de pessoas disfarçadas de seguidores. Seus planos eram entregar meu filho ao governador de Roma, Pilatos. Judas Iscariotes, corrompido pelo espírito maligno da ambição e inveja, fora procurar os príncipes dos sacerdotes e os oficiais que desejavam matar Jesus, para planejar de como ele poderia o entregar. Judas os fez muito felizes e mostrou como deveria ser. Irmãos, aquele que toma um banho não tem necessidade de lavar-se. Estais inteiramente limpos. Ora vós, agora estáis puros, quer dizer, mas nem todos. E ainda hoje um de vós há de me trair. Serei eu, mestre. Aquele que molhar o pão no vinho me trairá. Mestre. Fazei depressa o planejado, Judas.
Este homem, por quem o Filho do Homem será traído, seria melhor que jamais tivesse nascido. Em verdade vos digo, por um pouco apenas, ainda estarei convosco. Vós, minha vez de procurar. E para onde irás, Senhor? Irei até onde tu fores. Também vos digo agora, para onde eu vou, vós não podereis ir. Darei minha vida por vocês. E tu, Pedro, antes que o galo cante, me negarás 3 vezes. Tomai e comei. Isto é o meu corpo. Tomai todos e bebei. Isto é o meu sangue, o sangue da nova aliança, derramado por muitos homens em remissão dos pecados. Após esta noite, mas sim o que tu queres. Fazer então a tua vontade. Não podeis velar por mim. Podeis descansar agora. Minha hora já chegou. O Filho do Homem vai ser entregue nas mãos dos pecadores. Levantai-vos, vamos. Aquele que me trai está perto daqui. Jesus, estava à vossa procura por toda Jerusalém. Salve, mestre! Então, é para isso que vens aqui? Não, Pedro! Guarda isso! Pois quem vive pela espada, morrerá por ela. Vamos, Marcos, levanta-te. Já o pegamos. Vamos, homem, conseguimos. Amarre bem este homem. Não podemos perdê-lo. Vamos, Nazareno. Após acordar com calafrio em meu corpo e uma certeza de que algo muito ruim tinha acontecido, vi os soldados dos sumos sacerdotes Anás e Caifás maltratarem meu filho como um criminoso qualquer. O meu sofrer começou ali. Não eras tu que andavas com o Nazareno? Não sei. Não compreendo o que você quer dizer. Sim, és tu. Lembro-me bem. Tu é um deles. Não! Estás louco, homem? Sim. Eras tu. Temos certeza. Andavas com Jesus. Já disse que não. Parem de me atormentar com essa calúnia. Rabi, perdoa-me. Fui fraco. Perdoa-nos, Senhor, quando não reconhecemos que negamos a ti. Perdoa-nos quando ignoramos e não cremos na tua palavra. Perdoa-nos quando rejeitamos a tua oferta de salvação, o teu chamado, a tua voz. Perdoa-nos quando negamos tudo que foi aprendido com seus ensinamentos, suas ordens, seus mandamentos. Perdoa-nos, Jesus, quando pelo nosso egoísmo não temos Caifás obrigou meu filho a passar a noite preso, sem ter cometido crime algum. No outro dia pela manhã, reuniu-se com Anás, os anciãos e alguns membros do pontífice para acusá-lo. Meus irmãos, estamos aqui hoje para julgar Jesus, o Nazareno. Este homem de ser
Filho de Deus, antes de tirarmos alguma conclusão sobre esta blasfêmia, escutemos a testemunha. Este homem afirmou que poderia derrubar o templo e reconstruí-lo em apenas 3 dias. Calúnia! Blasfêmia! Nada tens a responder ao que esta gente depõe contra ti? Qual o poder que tens? Ou em nome de quem realizas esses tais milagres? Tu sabes que é crime e um pecado mortal ludibriar e levantar o nome de Deus em falso. Por Deus vivo, ordeno-lhe que nos diga se és o Cristo, o Filho de Deus. Sim, além disso, eu vos digo que vereis doravante o Filho do Homem sentar-se à direita do Pai e retornar sobre as nuvens do céu. Que necessidade temos ainda de testemunhas, Caifás? Acabaste de ouvir essas blasfêmias. Diga-nos logo a vossa decisão. Qual o vosso parecer? Merece a morte! Adivinha, ó Cristo, quem te bateu? Levemos a Pilatos, para que seja dada a sua sentença de morte. O que querem? Vossa Excelência, trazemos aqui um Nazareno que se diz Deus. E por acaso, o que queres que eu faça? Este arruaceiro causa tumulto, desordem por onde passa, desde a Galiléia até aqui. Tememos uma revolução da parte deste homem e seus seguidores. Tragam até mim. Tens noção de que teu próprio povo te trouxe até mim, para que eu, um romano, te execute? O que vós fizestes? És rei? O meu reino não pertence a este mundo. Se fosse nele, achas que teriam me entregado a ti? Então tu és rei? Nasci para ser esperança. O testemunho da verdade e da vida. Que verdade? Ele é Galileu. Não posso fazer nada. Leve-o até Herodes. Pilatos, meu marido, venho lhe suplicar que não mate Jesus. Não tome essa responsabilidade para ti. Ele é um homem bom e santo. Isso tudo de que o acusam é mentira. E como podes provar? Como tens certeza disso? Eu tive um sonho terrível, que tuas mãos estavam sujas de sangue. Temos uma revolução, Cláudia. E isso é muito perigoso para o governo romano. Invejoso! Pela tua inveja ao poder de Jesus, o entregastes. Ganância! Por apenas 30 míseros dinares, entregastes o teu Salvador. Fama! Pela fama que Jesus abominava, entregastes o Rei do Mundo. Eu não quero mais! Levem! Levem de volta! Eu não quero mais! Agora não tem volta! Não tenho direito de pedir nada. Deus, perdoa-me, pois pequei contra o teu filho e contra ti. Não mereço a tua misericórdia.
Tenho em minhas mãos o sangue de um inocente. Devo viver meu penar nas sombras. Agora está consumado. Jesus morrerá e tu nos pertence. Chegou a hora em que pagarás com a tua vida e penarás nas profundezas conosco. Pela lei, meu filho foi direcionado a Herodes, para que fosse julgado. Ele era o tetrarca da Galileia e da Pérea. Eu temia por sua vida e por não saber o que viria a acontecer. Herodes se alegrou a encontrar-se com Jesus e o fez muitas perguntas. Meu filho se manteve firme, em silêncio. Já sabia seu destino. Herodes, trazemos aqui este homem, mandado por Pilatos, para que tu o julgues. Jesus, que honra tê-lo aqui. Tua fama é grande e faz muito tempo que quero estar em tua presença. Fale, homem. Estou mandando. Faça uma mágica. Soube que é bom com milagres. Tragam-me água. Vamos. Encha de vinho. Faça alguma coisa, filho de Deus! Ah, levem-no daqui! Eu não quero saber desse falso Deus! Levem de volta a Pilatos! Ele que o julgue! Mas Herodes! Saiam! Saiam! Jesus é levado novamente para Pilatos, que ordena seus soldados e apenas o açoitassem publicamente, para que aprendesse a lição. Pobre do meu filho. Eles que deveriam aprender a amar com ele. Cada chicotada, cada açoite, cada humilhação doía em meu peito. Meu coração estava chagado com o corpo de meu filho. Vamos ver, Jesus! Se você vai aguentar, 1, 2, 3, 4. O meu menino sofreu açoites. Foram dezenas de chibatadas com varas finas. Depois com chicote de correntes. Até que o açoitaram com uma arma especial. Um azorrague. Na ponta de cada uma das 12 tiras de couro, continham ossos de animais quebrados. Era terrível. Para cada chicotada que ele recebia, 12 feridas se abriram em seu corpo. Quanto sofrimento! Meu pobre menino! Que dor em meu coração! Quando serás livre desse sofrimento? Oh, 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 oh.
ferido por cravos e espinhos, chagado por meus pecados. Sou eu, lança na mão, o soldado que feriu seu sagrado coração. Despido diante dos olhos da mãe que tanto amou. Sou eu, o beijo que o traiu, toda a dor que ele sentiu, a cruz que ele carregou. Morreu pregado no madeiro romano, por mim sofreu a dor de um simples humano. E por amor tomou meus pecados e me fez digno de ter salvação. Crucificado por minha rejeição, como uma rosa esmagada ao chão. E por amor tomou meus pecados e me fez digno de ter salvação. Majestade, sua coroa. E o manto vermelho para o grande rei, a rei dos perdedores. Vamos, vossa majestade. Anda logo. Como é tradição da Páscoa, libertar um preso. Eis que vocês irão escolher. Soltarei Jesus ou Barrabás? Barrabás! Barrabás! E a Jesus, o que farei? Olhem para ele. Não encontrei neste homem crime algum. Crucificareis o rei de vocês? A morte! Crucifica! Vamos, Jesus. Tenho o poder de te crucificar ou de te libertar. Fale comigo. Não tens poder algum sobre minha vida. Se fostes dado do Altíssimo, não te preocupes, pois quem me entregou a ti tem a culpa maior que a tua. Do sangue deste inocente, não tenho culpa alguma. Levem Jesus para a crucificação. Pela dor que sofri ao ver meu querido Jesus com a cruz aos ombros, a caminho de sua sentença, ao calvário da morte. Meu Pai, rogo-te pelos que não têm esperança de vida, pelos marginalizados e humilhados, desprezados, pelos mais próximos. Assim como foi meu filho acusado, traído, negado, chagado e humilhado, livra-o desse sofrimento e a todos os teus filhos que sofrem. Dai a graça da vida eterna perto de ti. Meu filho Jesus andou pelo meio do povo, carregando o madeiro da cruz. Ela foi sua companheira nessa dura caminhada. Seu santo sangue escorria por suas feridas. Feridas de amor estavam por todo o seu corpo. Eles o esbofetearam,
chicotearam, cuspiram e o apedrejaram por onde quer que ele passasse. A multidão era tanta que pedi a João que me levasse até perto dele. Nesse momento, ele cai pela primeira vez. Recordo de suas palavras, onde ele acolhe os que estão cansados, oprimidos. Ele os aliviou com a sua humildade, mas ninguém o ajudou. Neste momento, seu fardo é tão pesado e ninguém dá o descanso. Pela segunda vez, enquanto avança pelo caminho estreito do Calvário, o meu pequeno cai. Dessa vez consigo tê-lo em meus braços. Estou aqui, meu filho. Tudo isso vai passar. Afasta, mulher! Não atrapalhe! Ao cair, ele estava no extremo de seu cansaço. As dores o tomando completamente. O peso da cruz triplicou sobre seus ombros. Mas ele ainda tem força para consolar quem por ele chorava. Filhas de Jerusalém, não choreis por mim, mas chorais por vós e por vossos rebentos. Verônica, pobre serva, tenta ultrapassar o tumulto e dar de beber a meu filho, mas apenas consegue impresso em seu véu o seu rosto ensanguentado. Quem você pensa que é? Saia daqui! Ei, você, Cirineu, ajude-o a carregar! Vamos, agora! Cirineu dividiu o peso do madeiro. Sofreu uma parcela mínima da caminhada ao lado de Jesus. Quem vai querer? Quem vai querer as vestes do rei dos vermes? O que queres aqui? Já não consegui o que queria? Crucificaram o Nazareno? Não sou um dos seus condenadores, mas um amigo de Jesus. Vim pedir que me permitisse sepultar o seu corpo segundo as nossas tradições. Tenho até o sepulcro pronto. Vós podereis me conceder isso? Que seja feito, mas com uma condição, que meus guardas fiquem de vigia, para que ninguém possa roubar o seu corpo. Pilatos temia que roubasse o corpo de meu filho, pois havia promessa que no terceiro dia Jesus iria ressuscitar. Ele temia por repressão. Ei, Nazareno, é mesmo Cristo, Filho de Deus? Salva-te a ti mesmo e salva-nos a nós também. Para nós, isso é justo. Apenas recebemos o que merecemos pelos nossos crimes. Este pobre homem não fez mal algum. Jesus, lembra-te de mim quando tiveres entrado em teu reino. Em verdade, vos digo, Dimas, ainda hoje estarás comigo no paraíso.
foi por vocês, filhos amados, que Jesus tomou as dores, humilhação, sofrimento, tormento. Teve seu corpo todo chagado pelo seu pecado. Para te livrar de tudo, ele se entregou. E vós, o que tens feito? Pai, perdoai-vos. Eles não têm ciência do que fazem. Mãe, eis aí teus filhos. Filhos, eu vos dou a minha mãe. Pai! Meu sofrimento chegou ao fim. Está tudo consumado. No lugar mais alto está a razão do nosso existir. Com seus braços sempre abertos, num amor incondicional, acolhendo a humanidade, Cristo Jesus, o Redentor. No lugar mais alto foi levantado para nos salvar, onde o sangue foi jorrado, onde a vida triunfou, onde o amor foi derramado. Na cruz do Calvário ele expirou. Herói de toda a terra, herói de todos os homens, herói de todas as gerações, Cristo Jesus, na Santa Cruz, herói de todos os povos, herói de toda a história, herói de todos os tempos, Cristo Jesus, na Santa Cruz, nos deu a vitória. O lugar mais alto está a razão do nosso existir, com seus braços sempre abertos, num amor incondicional, acolhendo a humanidade, Cristo Jesus, o Redentor. Num lugar mais alto foi levantado para nos salvar, onde o sangue foi jorrado, onde a vida triunfou, onde o amor foi derramado. Na
cruz do Calvário ele expirou. De toda a terra, herói. De todos os homens, herói. De todas as gerações, Cristo Jesus, na Santa Cruz, herói. De todos os povos, herói. De toda história, herói. De todos os tempos, Cristo Jesus, na Santa Cruz, nos deu a vitória.
Quanta dor existe em teu peito, pela espada que transpassa o coração. Verás teu filho puro e santo, despojado de seu manto, suspenso no madeiro de uma cruz. Suspenso no madeiro de uma cruz, Virgem das dores, tua dor é a nossa luz, suporta as dores que a humanidade te impôs, Virgem das dores, chorarás o vosso filho morto, alcançarás a contrição dos meus pecados. Pela dor que experimentarás em meio a tantos tormentos, será nossa advogada, amém. Será nossa advogada, amém. Virgem das dores, tua dor é a nossa luz, suporta as dores que a humanidade te impõe.
Que tu tenhas misericórdia pelo mundo, por nossa terra. Esse lar que foi preparado para tua criação habitar, mas que hoje... É. Por que choras? Levaram o corpo do meu senhor e eu não sei onde o colocaram. Mulher, por que choras? A quem procuras? Roubaram o corpo do meu mestre. Acaso foi tu? Senhor, se foi, diga onde o puseste, que eu irei buscar. Maria? Rabone! Ainda não podes me tocar, pois não fui elevada ao Pai. Dizei aos meus irmãos que eu subo para o meu Pai, e vosso Pai, meu Deus, e vosso Deus. A paz esteja convosco. O mestre voltou! Meu filho! A paz esteja convosco. Assim como o Pai me enviou, também eu vos envio. Recebei o Espírito Santo. Aqueles que vos perdoais serão perdoados. A quem vocês não perdoarem, não serão perdoados. Tomé, vimos o Mestre. Ele veio até nós. Se eu não vir as suas feridas ou tocar suas chagas, não acreditarei. Então toca. Põe teu dedo em minhas chagas e toca meu lado aberto. E credes, pois felizes os que creram sem ter visto. Meu Senhor e meu Deus. Meu filho ainda caminhou, converteu e curou a muitos irmãos. Esteve conosco durante mais alguns anos, nos fortalecendo e cumprindo sua promessa eterna de redenção e vida após a morte, até o seu encontro com o Pai do Céu. Ave Mãe, que és cheia de graça, em toda és formosa, Mãe companheira, em ti não há mácula da culpa primeira. O Senhor é contigo. Bendita sois vós, Rainha dos céus e das virgens virgem. Deus te nomeou Mãe da humanidade. Mesmo em tua dormição ao mundo, não abandonastes. Mãe de Deus, que alcançastes a fonte da vida, tu que concebestes o Deus, roga por nós, Maria, pelas tuas orações. Livrai nossas almas da morte e de todo o mal. Se um dia o anjo declarou que tu eras cheia de Deus, ora penso quem sou eu para não te dizer também cheia de graça, ó Mãe, cheia de graça. Oh, Mãe agraciada. Se a palavra ensinou
que todos hão de concordar, e as gerações te proclamar. Agora eu também direi: tu és bendita, ó mãe, tu és bendita, ó mãe, bem-aventurada. Surgiu um grande sinal no céu, uma mulher revestida de sol, a lua debaixo de seus pés e na cabeça uma coroa. Novo dia surgiu e o povo que andava nas trevas viu uma intensa luz, teu clarão, tua glória a resplandecer. Novo povo a trilhar, um caminho aberto por tuas mãos, obra nova, enfim, já podemos ver nova criação. Somos nós este povo, alcançados por tua luz, frutos da tua obra na cruz. O Senhor nosso Deus, que merece o louvor, todo nosso amor, é o Rei que venceu. Ao Cordeiro a vitória, ao poder, honra e glória, ao Senhor nosso Deus, que merece o louvor, todo nosso amor, é o Rei que venceu. Ao Cordeiro a vitória, ao poder, honra e glória. Ressuscitou.